mistério e... Nossa senhora, não, mas tudo bem. Polêmica no interior do Brasil. Você vai conhecer agora a comunidade que afirma estar em contato com seres de outro planeta. Eita. O grupo diz que recebeu orientações de alienígenas para construir uma espécie de cidade-refúgio. É a mesma equipe de Ratanabá. O lugar que iria proteger os habitantes de uma catástrofe prestes a atingir o mundo. No meio do mato fechado, dois olhos que brilham. Eita. A criatura se apresenta como um ser de outro planeta. É? Ele se comunica com o cinegrafista. Será um contato imediato de terceiro grau ou é uma fraude? É uma fraude. Você vai ver essas imagens. Precisa de um perito. Daqui a pouco. Mas antes é preciso conhecer o trabalho deste homem. Nossa, mano, como que pode, né, velho? O cara por trás de Etebilu, Terra Convexa, Ratanabá. Esse é o grandioso, mano. Ele é o grandioso por trás desses três trabalhos incríveis. Ele é bom, mano. Ele é bom, o grande, grandioso, grandioso. Saudades Ratanabá, que nunca mais falaram nada, né, mano? O cérebro mais denso do Brasil. Dir Fernandes de Oliveira é um homem de aparência comum que se apresenta como... É um homem de aparência comum. Que tipo de frase é essa? O que que isso quer dizer, mano? Aparência default. Mas comum. Ele é comum, pô. Skin default dele. Como paranormal e ufólogo. O profissional que estuda a possível existência de objetos voadores não identificados. É quase uma ofensa, é quase. Tá beirando. Bom, é nesse local que nós fazemos os maiores avistamentos. Boa parte das nossas atividades ocorrem aqui. Urandir lidera uma comunidade que garante estar em contato direto com seres de outro planeta. Foda, man. Nossa senhora. Quem diria que isso seria só um pontapé pra muita coisa depois, velho. Isso aqui foi uma publicidade pra ele. Que quem zoou, zoou. Mas quem falou, será? Foi atrás pra caralho, mano. Foi atrás pra caralho, tanto de gente que entrou nisso depois, mano. Nossa senhora, até hoje, né? Até hoje. Aqui pelo menos umas 80 vezes, com certeza tivemos contato visual e verbal com ele aqui. Conta a lore disso. Eles foram pra um canto lá aleatório, não lembro da onde, ele falou aí. Construir, porque falaram pra eles que tem que construir, um pessoal intergaláctico falou pra eles, construir a cidade pra pousar os alienígenas. É uns negócio muito, muito maluco, Mato Grosso do Sul isso. E aí é no meio do mato, eles construíram uma cidade toda com cúpula, é tudo meio estranho essa cidade. E eles ficam falando que tem avistamentos, o Etebilu, que na verdade é um dos nomes dele, porque tem outros trocentos nomes, é um dos alienígenas que fica descendo pra conversar com eles e falar pra eles o que eles têm que fazer depois. Zigurates, isso, zigurates. Tem umas casas esféricas lá. O que esses alienígenas falaram pra eles? É o próprio, né, o próprio Etebilu. Falou que... existe uma cidade embaixo da Amazônia gigantesca chamada Ratanabá. Então, foi o Etebilu que contou para eles. E falou para eles que, na verdade, a Terra não é uma esfera e nem plana. É, na verdade, convexa. E aí, tem todo um documentário, eles tentando provar que a Terra é plana. É meio que plana, né? Eles tentam provar que a Terra é plana. Mas é a mesma galera que fez todas essas três coisas. É muito absurdo. É muito absurdo, mano. E é sempre o Etebilu falando pra eles o que é ou não é. Para conhecer essa história, o Domingo Espetacular viajou a... Convexa. A gente assistiu o documentário deles que chama Terra Convexa, alguma coisa assim. Tem uma hora e pouco. Nossa, mas foi uma... Nossa senhora, a gente assistiu inteiro. Até Corguinho, no interior do Mato Grosso do Sul.
são quilômetros e mais quilômetros de estradas de terra. Ah, eles estão indo lá, mano. Mas isso aqui é muito doido, que isso aqui é o primeiro momento que eles apareceram mais, sabe? Porque eles já existiam antes do ET Bilu. Mas o ET Bilu só foi um pontapé absurdo pra eles receberem uma puta grana. Porque o pessoal que gosta disso, quer ver esses alienígenas, paga uma grana pra visitar essa cidade. E aí eles têm uns observatórios, uns negócios pra tentar conversar com os alienígenas. Eles têm uns negócios pros OVNIs pousarem, tá ligado? E é tudo com grana dessa galera que quer ir lá pra ver esses alienígenas. A cidade tem 4.300 habitantes. Aqui não é difícil encontrar moradores que dizem ter presenciado fenômenos estranhos. É, eles... Primeira vez que eu vi uma luz, beirando aquele morrão, São Sebastião. Ia passando. Mas era uma bem grandona mesmo, assim, mais bonita. Aí eu chamei a mulher, né? Falei, vem cá ver, coisa bonita. Aí, ó, isso aí é... Nossa, mas isso aí é o comecinho. Né? Numa fazenda das redondezas, funciona há mais de 10 anos. Hoje tem muito mais coisa, mano. Porque essa matéria... Ah, tá, isso aqui tá em 2021. Só que isso aqui aconteceu faz muito tempo, né? A matéria, a reportagem do ET Bilu. Então, nossa, hoje em dia tá muito mais. Foi muito mais longe, mano. A organização de Urandir. Um lugar chamado de Projeto Portal. Urandir nos leva para conhecer a região. Ele mostra marcas no chão e crateras. Seriam vestígios de naves espaciais que já aterrissaram... Baseado em porra nenhuma. ...por aqui. Crateras. Elas obedecem a mesma simetria das marcas deixadas pelo rastro das naves. Para o líder do projeto, estabelecer diálogo com seres de outros... Foi 2010 isso aqui. É, começou nos anos 2000 mesmo. ...outros planetas não é algo simples. Exige preparação. Qualquer momento pode acontecer o fenômeno, a presença de um deles, manifestações luminosas. Tudo depende da tranquilidade do grupo, da energia gerada pelo grupo. Urandir orienta... Ah, é verdade, na Terra plana que eles falam, gente, é desse mesmo pessoal, eles acreditam que a Terra é convexa e que a Lua não existe. Ela é alguma coisa interdimensional. Muitos grupos. O projeto Portal já se expandiu pelo Brasil. Tem núcleos em cidades como São Paulo, Rio de Janeiro e Belo Horizonte. A sede interdimensional na região de Corguinho recebe mais de 6 mil pessoas por ano. Gente de todas as idades, das mais diversas profissões. São turistas e curiosos instigados pela expectativa de ver um extraterrestre. Cada um deles chega a gastar mais de R$700 com transporte, hospedagem e alimentação. No total, os turistas gastam mais de 4 milhões por ano. E a maior parte desse dinheiro fica com o projeto Portal. Aí, porra. Aí é óbvio, né, mano? O pessoal cansou do ET Bilu, vamos fazer a Terra Convexa agora, mano. Só pra ver se mais gente vem. Aí, beleza. Nossa, acabou caindo um pouco Terra Convexa. Vou falar de Ratanabá agora, então. É isso, agora é Ratanabá, mano. O pacote inclui o treinamento para entrar em contato com os extraterrestres. O treinamento aqui, entendeu? Aqui, ó. Esse aqui é o treinamento, mano. Você chega aqui, ó. É necessário que a pessoa tenha um equilíbrio emocional, porque a partir do equilíbrio emocional ela consegue manipular as leis universais, quer dizer, o mundo à sua volta. Ai, meu Deus, eu não consigo entender, manipular, você manipula. O que que você manipula? Realidade, imagina se todo mundo manipular a realidade. O universo à sua volta. Nossa equipe acompanhou uma semana de atividades da organização. O
sinais de devoção aos alienígenas estão por todos os lados. Perto da sede do projeto, é fácil notar que Urandir começa a dar novas formas à paisagem local. Uma série de casas peculiares chama a atenção, como explica esta arquiteta. Em 1999, Urandir nos falou desse local. E a gente começou a desenvolver um projeto, que nós tivemos que construir uma cidade, que era a orientação dos seres, o material que é utilizado e a forma, ela propicia para que fique firme. São eles falaram tudo já. Eles que mandaram, eles que mandam todas as informações para eles fazerem. As moradias arredondadas lembram iglus, as casas de gelo construídas por esquimós. Nem todas as casas estão ocupadas e muitas ainda serão erguidas. Na comunidade, Fonte Urandir, já existe um observatório astronômico. O centro irá abrigar uma pirâmide. Mano, o plano disso aí é absurdo. Ele já mostrou em outros lugares. É absurdo. É absurdo. O conjunto dará origem ao que o projeto acredita ser a cidade do futuro. Um lugar chamado Zigurates. Segundo Urandir, tudo foi construído sob a orientação dos extraterrestres. Os seres de outros planetas teriam enviado informações para proteger os humanos. Essas casas seriam capazes de resistir ao impacto de possíveis desastres naturais. Se cair um meteoro na Terra, explodindo tudo e dizimando a raça humana, o pessoal que tá aí dentro, suave, suaveira, na paz. Na paz. O formato arredondado, abobadado dele já facilita, né? Já oferece muita resistência em relação a tremores, tá? Microterremoto ou terremoto. A intenção é que aguente pelo menos na escala de 12 graus na escala Richter. 12! 12! Nossa senhora, tá porra, mano! Ele falou 12? Mano, um tremor com 12 é tipo... Não, cai tudo! Cai tudo! Microterremoto ou terremoto... Facilita, né? Já oferece muita resistência em relação a tremores, tá? Microterremoto ou terremoto, a intenção é que aguente pelo menos na escala de 12 graus na escala Richter. 12? Mano, 5 já é algo forte, tá ligado? 5? 5 já é muito forte, assim. Já é fortinho. E conforme vai passando um número pro outro, já vai aumentando porque é exponencial. 12! O medo de uma catástrofe planetária parece uma constante no dia a dia dos que acreditam no Projeto Portal. O terremoto que causou o desastre em Fukushima foi 7.7, algo assim. É logarítmica, tá? Um centro de pesquisas tecnológicas foi montado na comunidade. E segundo Urandir... Pesquisa... Os peritos... Ele é capaz de prever terremotos e outras catástrofes naturais. No Brasil. Nós fomos direcionados, através de várias conversações com os nossos parceiros, a montar essa estrutura. Porque eles disseram que existe... Certeza, mano. Certeza. É o nome ali, ó, na camiseta. Uma fase que a gente vai passar de transições. Essas transições são cíclicas. E eles falaram que a nossa ciência não está preparada para informar as pessoas, a população toda, porque não tem tecnologia suficiente para isso. Nossa senhora, mano, olha esse papo, velho, puta que pariu, olha esse papo. O senhor Urandir, mano. Esse aqui no Instituto da Terra Convexa, sim, e de Ratanabá também. É tudo igual, é tudo mesmo. Vem tudo do Urandir, o mesmo cara. Uma dessas tragédias estaria prestes a acontecer. Porra, aconteceu. Aconteceu. Ai, meu Deus. O papo do apocalipse o tempo todo. Aconteceu, mano. Aconteceu em 2018.
2018, porra, foi realmente uma tragédia, mano. Os estudiosos de Corguinho acreditam que o ano de 2012 será marcado por destruições. Os caras meteram 2012, mano. Os caras meteram... Os caras meteram 2012, mano. Que incrível. E aí que tá. É o mesmo negócio do ET Bilu. Que doideira. Que loucura. Em todo mundo. A previsão estaria em um calendário atribuído ao povo maia, que viveu na América Central e estudava astronomia. Confia tanto quanto, Urandir. Confia aí, mano. Confia. Há milhares de anos. Os maias realmente acreditavam que o mundo ia acabar em 2012. Mano, os caras já estão mortos faz mó tempo. Deixa eles pra lá, sabe? Ficar falando essas coisas. Deixa eles em paz, mano. Deixa eles em paz. Provavelmente não. De qualquer maneira, um filme recente... Aí o filme realmente confia no filme. Confia no filme. Confia, confia. Fonte, o filme. Fonte, o filme. Apresentou essa teoria. Apresentou, foi o filme. Foi o filme. O filme... Peritos escreveram o roteiro. O projeto Portal diz que é capaz de resistir a essas catástrofes. O tanto satélite, mano, eles estão pesquisando muita coisa. Ou eles pegam a Globo muito bem. A Globo não chia nem um pouco. E tudo certinho. O áudio bem bom. Um dos dois, não sei. Fazer uma cidade autossustentável. E também com possibilidade, trabalhando com a possibilidade de que se houver algumas hecatombes após 2012, como é previsto, como muitas pessoas falam, muitos cientistas e esotéricos dizem. Puta, aí você falou tudo, mano. Aí você falou tudo e você vê que todos erraram muito, né? Então, pô, meteu um esotéricos aí, realmente. É, e até mesmo nosso trabalho, fruto do nosso trabalho também, nós estaremos prontos para realmente resistir isso aí o máximo e sofrer menos. Na comunidade, já existem até alimentos estocados para abastecer os abrigos em um eventual período de necessidade. Mas será que já passou da validade? Porque não foi usado até agora, mano. Porque tudo que vocês falaram até agora tava errado pra caralho. Já estragou tudo. Mas o Porto Seguro não é formado apenas por casas em formato especial. Anoitece em Corguinho. No meio da escuridão, Urandir conduz uma excursão pelo mar. É agora. Destino são galerias subterrâneas que teriam sido construídas pelos alienígenas. Alá! Ratanabá! Esse aí é o... O filhote de Ratanabá. É isso, ó, o Ratanabá. E antes de Ratanabá. É a prequel. O prólogo de Ratanabá tá aí, ó, na sua cara. Essas galerias foram construídas por eles? Foram construídas por eles até 350 metros do subsolo e adaptada por nós. A entrada em média de 150 metros. Não, então é um prequelzinho mesmo, porque o Ratanabá é que são milhares de quilômetros absurdos. Espera tudo chegar, que nós chegamos numa delas. Tá bom, senhor Urandir. É, o Ratanabá vai até dentro do oceano, mano. Muito bom ele parando pra inventar uma distância muito grande. Ele não tá inventando, para. As galerias devem um dia unir todas as casas e a pirâmide central. Tem muitos corredores. Aí, ó, se der o tremor, a galeria também vai ficar... Não vai, se... E algumas portas bloqueadas. Por que bloqueou? Daí, dessas galerias. Mas ergueu um muro embaixo da terra. Por que você ergueu um muro? Não era só não cavar? Por que? Por
se ergueu um muro embaixo da terra. São atividades permitidas também para as pessoas que têm uma certa preparação, que têm um treinamento, já vem há um ano e meio fazendo um... Ah, olha o papinho, você já tem que ficar um ano e meio aqui. Aí você entra nessa parte exclusiva. Você entra nessa parte exclusiva aqui depois de um ano e meio pagando e entrando e vindo com a gente aqui, entendeu? Tem que subir de rank. Ah, meu Deus do céu. Aí fica... Ah, é prêmio, pô. Digamos, um desenvolvimento para realmente conhecer o que existe depois dessas paredes. E ele não vai falar, porque é segredo. Só quem tá um ano e meio aí, sabe? Para isso, ele bate em uma das paredes. Alguém lá está permitindo ou não a nossa entrada além dos bloqueios. Que é isso? Que mecânica é essa, mano? Que mecânica é essa? Que mecânica é essa? Tem alguém lá dentro. E aí... E aí é como se fosse um alienígena deixando ou não entrar, é isso? O que é isso? O que foi isso? Então, se houvesse o dobro das batidas que eu estou... fazendo aqui, batendo na parede, aí nós poderíamos entrar. Vamos ver. Isso, ele bate em uma das paredes. 7, foram 7. Ele bateu 5 de volta. Que porra de mecânica é essa? Alguém lá está permitindo ou não a nossa entrada além dos bloqueios. Então, se houvesse o dobro das batidas que eu estou fazendo aqui, batendo na parede, aí nós poderíamos... Mano, ele tá inventando isso na hora, não é possível, mano. Ele tá inventando isso agora. Ultrapassá-la. Mas como houve a mesma, então nós... Não foi a mesma, foi menos. Temos que realmente é só até aqui. Por enquanto, o líder do grupo... Mas se tivesse o dobro, como que abre esse muro? Como que se quebra ele? Tira apenas um dos tijolos da parede. Pelo menos um pouquinho, para que o pessoal tenha noção. Ah, então você pode um pouquinho, só uma espiadinha. Da continuidade desse tabuleiro. Não dá pra ver porra nenhuma. Muito, né? Nossa câmera consegue registrar apenas o que parece ser a continuação da galeria. A previsão... Um free trial. A partir do momento que ela ficar semi-pronta, vamos dizer assim, que comportar... Mano, imagina você ter uma grana e tal, pra você fazer um RPzão gigantesco desse... E se conseguir construir, fazer umas mecânicas, sabe? Imagina, que da hora. É, digamos assim, finalizar as obras que nós queremos, pelo menos para 4 milhões de pessoas. Porra. Suave, mano. Suave. Quanto? Desse labirinto. Quanto, quê? Nossa câmera consegue registrar apenas o que parece ser a continuação da galeria. A previsão, a partir do momento que ela ficar semi-pronta, vamos dizer assim, que comportar, digamos assim, finalizar as obras que nós queremos, pelo menos para 4 milhões de pessoas. 4 milhões aí, ó. Porra. Fácil, mano. Um terço de São Paulo? Porra, fácil, mano. Um terço de São Paulo é suave. Saveiro. Durante as noites em Corpinho, Urandir organiza caminhadas para que os adeptos e visitantes tentem contato com ETs. Os organizadores do projeto nem sempre andam juntos e se falam por radiocomunicadores. Radiocomunicadores. Vamos sair da trilha, tudo normal. Nem sempre as câmeras de nossa equipe puderam captar as imagens da excursão. Líderes do projeto Portal pediam para que a luz do equipamento fosse desligada. Esta seria uma ordem dos alienígenas. Ai, porra. Aí, né? Essa ordem aí é... Ah, ô louco, não aguenta uma luzinha? Acho que era bom apagar a luz agora. Acho que pode ser que jogue luz pra nós aí. Algumas pessoas acompanham o grupo há anos e afirmam, já tiveram diversos tipos de contato com seres de outro planeta. Eu já vi naves físicas,
já vi naves plasmadas, silhuetes de seres e seres intraterrenos, né? Entre outras coisas. Até... Caralho, quanta classe de alienígena. Grupos de crianças já teriam passado por experiências desse tipo. Vi naves psicológicas, intraterrenos, represas, currais. Nosso grupo de crianças... Jet ski, lanche. As crianças estavam um pouco nervoso e aí a gente pediu assim, você pode mandar uma luz, por favor? E aí elas... foi mandada uma luz que espocou a meio metro delas. E aí elas se acalmaram. Hã? Será que estes encontros foram verdadeiros? Será? Nossa equipe fica diante do que seria um extraterrestre. É ele! É ele! Especialistas analisam os registros. Ai, os peritos! Os peritos! Eu adoro os peritos! E tentam descobrir indícios de fraude. Porra, não tem, não. Tem fraude não, porra. Tá louco. Na região de Corguinho, no Mato Grosso do Sul, nossa equipe acompanha uma excursão do Projeto Portal. Grupo que diz manter contato com extraterrestres. Eles afirmam que estamos prestes a encontrar um ser de outro planeta, que eles chamam de Bilu. Não dá pra ter dado um nome mais legal. Não. Dá pra ter dado um nome mais legal. Nesse caso agora, o que vai ser com o Bilu, vamos chamar assim de Bilu, seria... Não, mas ele tem outro nome. A gente já viu alguma coisa deles, algum vídeo, que ele fala, ah, tem esse nome, mas também vocês conhecem por Bilu. E aí o outro nome dele é todo muito maluco, assim, é muito doido. Um intraterreno, deveria ser um extraterrestre que trabalha no interior da Terra, justamente... É o que mais passa informação para nós atualmente, né? Então, desde um ano e meio para cá, é o que mais se apresenta para nós. Fernanda diz que já esteve frente a frente... Olha ela gravando. Caralho. ...um alienígena. Ela grava. Ela é a responsável... Olha lá, alienígena aqui, ó. Tá bem ali, ó. Tá frente a frente com o alienígena. ...responsável por registrar as atividades do projeto e filmou o encontro. Filmou... Você não encontrou, não. Isso é uma parede. Você tá filmando aí. Você tá filmando aí a parede, porra. Você tá filmando encontro, porra. Tá filmando nada, não. Responsável por registrar as atividades do projeto e filmou o encontro. É o encontro, porra. Ah, vi. Tô te vendo. Foi quando ele deu a permissão, ele quis se mostrar pra câmera. Tô vendo seus olhos. Estas são as imagens feitas, porra, por Fernanda. É bom demais essa imagem. Caralho, tá lindo. É porque esse vídeo tá em 2 pixels, né, gente? Ela usou um recurso da câmera para filmar no escuro. E de bel. O que deixa a imagem esverdeada. Pra mim foi uma experiência fantástica. Porque foi uma coisa incrível. Uma coisa que você tendo, só você estando lá. Como é que os caras vão acreditar que tu é um extraterrestre? Não precisa. Só pra nós. Tá. Só depois, mano. Agora é uma preguiça, mano. Nossa equipe também registrou imagens do suposto alienígena. É noite. No escuro, ouvimos o que... Preciso que busquem conhecimento. Que seria a voz de Bilu. Sim, Bilu. Desliga o rádio. Desligar o rádio? É. Tá, vou desligar. Desliga o rádio. Sou eu, gente. O grupo pede um sinal ao suposto extraterrestre. Dá um sinalzinho de luz. Agora estou vendo. Nosso cinegrafista mostra o momento em que Bilu dá um salto para a frente. Da cabeça, né? Mano, claramente. Oh. É porque esse aqui tá com qualidade baixa. Se você achar por aí um vídeo com qualidade melhor da reportagem que tem, Mano.
Oh, não dá não, mano. Não dá não. Várias vezes, os integrantes do projeto pedem que a nossa equipe não ligue qualquer tipo de iluminação. Você vai conseguir acender a luz, Bilu? Apaga tudo. Bilu diz que quer dar um recado. Qual a sua mensagem para a Terra, Bilu? Apenas que busque conhecimento. Caralho, forte. Forte, mano. Forte, forte. Ele falou. Ele falou, gente. É isso. Porra. O contato foi de pouco mais de 10 minutos. A distância permitida não foi suficiente para imagens de melhor qualidade. Bilu diz que está cansado e desaparece na escuridão. Bilu, está me ouvindo? Cansou, cansou. A princípio não tem luz aqui, estão totalmente escuras, estão ficando mais de sol. O domingo espetacular. É um perito, é um perito. Levou as imagens gravadas por nossa equipe ao perito Rico. Perito, moleque! Yes! É o perito, pô. Ricardo Molina, especialista em análise de sons e imagens. Quando a gente aplica alguns filtros, a gente vê aqui, tem uma estrutura aqui em cima que parece um capacete ao contrário ou algo assim. Talvez um capacete um pouco maior, né? É. Mas que isso tivesse colocado em cima da cabeça dessa pessoa que a gente vê de óculos embaixo, que a gente pode delinear o rosto em vermelho, em azul o óculos, e depois aquela estrutura de cima, onde as setas ali apontam que seriam os olhos, que na verdade são dois pequenos focos de luz. Ao final, o perito não tem dúvida. Existe uma pessoa com alguma coisa colocada na cabeça. Pra mim, essa imagem aqui é... Mano, é muito louco o que eles falam ainda, que é tudo... Claramente... Claramente, alguém. É a melhor imagem de todas, hein? Mata a questão do... É óbvio, né? Que tem uma pessoa aqui embaixo. Este engenheiro, estudioso da ufologia, concorda. Não tem como associar isso a alguma coisa real, né? Uhum. Tá muito... Mano, o cara ainda é ufólogo, ufologista, ufologia. Né? É o... A vozinha fininha, né? É, a distância. Principalmente esses olhos piscando... A ufologia fascina não apenas pesquisadores especializados, mas gente comum de todas as áreas. No Brasil, os estudos ganharam força depois que a aeronáutica liberou o acesso a documentos que relatam a aparição de objetos voadores não identificados, os OVNIs. Mas quanto ao projeto Portal, os pesquisadores têm uma desconfiança. Eu não conheço nenhum ufólogo na comunidade brasileira de pesquisa de discos voadores, que reconheça qualquer informação proveniente do Projeto Portal. É, porque tudo, mano, é óbvio! Nem o pessoal que acredita! Tá entendendo? Nem o pessoal que acredita em disco voador pra caralho e nem ele. Você tá entendendo isso? É muito doido! É muito maluco! Ademar é editor de uma revista sobre ufologia. Para ele, o projeto Portal nada mais é do que uma seita perigosa. Mano, e a gente já viu vários vídeos e dá pra ver que o negócio é muito... Mano, só ele dá uma batida no muro e só depois de um ano e meio você consegue, na verdade, passar pro outro lado. Porra, você já percebe que o negócio não tá muito, né, mano? Não tá muito legal, não, velho. A característica de uma seita é um grupo de pessoas... Tá. Seguir a um líder ou a alguns líderes. Que estão, em geral, combinados, mancomunados entre si. E as pessoas os seguem de uma maneira cega. Nossa, que estranho, nossa, realmente, hein? Nossa. Que estranho. Grupos desse tipo já apareceram em todo o mundo. E em vários casos, a história terminou de forma trágica. A mass suicide murder pact.
Ah, porra, em 1997, 39 pessoas... Mano, é muito louco que eles estão fazendo reportagem até agora com o pessoal e agora tá falando que todo mundo vai se matar junto. Que é isso, mano? Que porra de matéria é essa? Que porra de matéria é essa? É isso que eles estão querendo dizer? Pessoas foram encontradas mortas após suicídio coletivo nos Estados Unidos. Elas faziam parte da seita Porta do Céu. O líder convenceu o grupo de que, após a morte, os fiéis embarcariam numa nave espacial acoplada a um cometa e teriam vida eterna. Três anos antes, pelo menos 53 membros da seita Ordem do Templo Solar também se suicidaram. Mano, o que é isso? Eles estão realmente querendo dizer que o pessoal vai tudo se matar. O grupo tinha sedes em países como Canadá e Suíça. Eles acreditavam que seriam transportados para uma estrela chamada Sirius. Ninguém se apresenta em nossa seita. Para este especialista, o projeto Portal funciona com a estrutura de uma religião. O papel do ET ali funciona como aquele que traz a revelação. E aí? O líder da comunidade, ele funciona como profeta, aquele que teve os primeiros contatos. Então as pessoas se sentem parte de uma coisa especial. Para mim, ele é o quê? Um embuste. Julieta... Eita! Que é isso, hein? Ô, louco! Embuste? Nossa! Eita! Eita! Farpou! Frequentou as atividades do Projeto Portal quando a organização estava no começo e afirma que se sentiu enganada. Quando ele avisa, né, que vai acontecer alguma coisa, algum contato, as pessoas sobem o morro, andam 2 quilômetros, ali você fica à espera. E é nesse ponto, é nessa hora, que os homens dele se infiltram no mato e aí começa com um jogo de luzes, com canetinhas laser, aquela coisa toda. Mano, eu fico imaginando só o humano, o cara, a pessoa atrás do mato, com um monte de geringonça no chão, assim, apertando assim, ó. Aí pega no chão, aí aperta e vira assim, ó. Aí pega assim, aí chacoalha o mato, assim. Aí chacoalha assim, aí coloca um capacete, pula assim, volta. E vai acendendo assim, e acende. Aí pega outro. Aí para por 3 minutos. Aí fica lá assim. Aí todo mundo... Uou! Aí pronto. Agora volta todo mundo. É tudo simulado. Ela lembra que naquela época, Urandir já alardeava uma catástrofe planetária que iria acontecer em 2006. É óbvio, mano, o negócio vende pra caralho. Você fala, ah, mano, vai dar merda. Vem cá, porque eu sei que vai dar merda. Vem aqui, e aí você vê também se vai dar merda mesmo, porque eu sei das coisas. Porra. Julieta estaria entre os escolhidos para escapar com vida. Ela guarda até hoje uma pedrinha que, segundo Urandir, seria um chip implantado na cabeça dela por extraterrestres. Bom, ela tá viva depois de 2006. Acho que deu certo, hein? Acho que ela ficou... Deu certo. Uma bolinha de chumbo. Chipão, né, mano? Uma bolinha de chocolate. As pessoas, elas... teriam sido contatadas com esse chip, né? Uhum. Seriam resgatadas por naves. Julieta afirma que Urandir tentou vender terras para ela. 800 metros quadrados. 800? É. Uhum. Que seria seu. Eles construiriam sempre o mesmo modelo, né? Uhum. Um cone de madeira. E depois você doava para o projeto. Do ano do... Hein? Ué? Então meio que... Você paga e depois devolve? Você compra e depois devolve pra eles? Que... que quer dizer isso? Em 2000, Urandir foi acusado de vender ilegalmente os terrenos em Corguinho. Ele foi indiciado por estelionato e falsidade ideológica. Hoje, o grande objetivo de Urandir é ver pronto o complexo de casas interligadas
descobertas pelas passagens subterrâneas. Tudo, segundo ele, planejado pelos extraterrestres. Claro, claro. O que vai acontecer dentro e fora desses refúgios, por enquanto, ninguém sabe. Nossa senhora, mano. Claro que sim. Tem dois internaliotaram no grupo. O foda é que continua até hoje, né, mano? Projeto Portal. Cadê? É porque agora virou Ziggurats, né? Ziggurats, mudou o nome. Porque agora é verdade, Dáquila. Aqui, ó. Olha como que tá agora, gente. A cidade do futuro. Tem bem mais coisa, mano. Olha lá ele. O moço. Ele mesmo, mano. Tem bem mais casinha agora. Aqui que vai ser a pirâmide. Acho que vai ser aqui. Dá pra ver aqui o negócio da terra convexa? Não, acho que não. Aqui, ó. Aqui em cima. Esse aqui é o mapa da terra convexa aqui em cima. Que a gente viu o documentário inteiro. Meu Deus do céu, mano. É um negócio tão absurdo isso. O continente é o norte maior ali. Ensino e pesquisa. A pesquisa completa e sofisticada ajuda os jovens a encontrar... Mano, imagina você colocar criança pra estudar lá. Eu completamente... E em complementariedade ao sistema do caçador, de graça, fomentando curiosidade de apresentação. Meu Deus do céu, mano. Ou, na boa, isso aqui é terror. Isso aqui é terror, gente. Isso aqui é terror puro. Um think tank. Se tem isso aqui escrito, você já corre, mano. Você já corre isso aqui, mano. Você corre disso aqui com certeza. Think Tank é osso pra caralho, mano. Uma semaninha lá, bora. Reconecte-se, reconfigure-se. Infraestrutura, infraestrutura. Alimentação, agricultura sustentável. Hotelaria, aí tem um pouco... Hotelaria, porra. Que hotelaria boa, mano. Quadras poliesportivas. Sistema econômico próprio. Com toda a guerra cambial e os questionamentos acerca do ordenamento econômico mundial, criamos um sistema financeiro próprio, independente dos arranjos dos grandes estados de centro do poder mundial. Eles criaram uma moeda descentralizada. Foi criada todo o ecossistema de negócios baseado no bônus dourado mundial, que ganha cada vez mais confiança internacional. Nem a pau que ganha. E continua sendo o meio de pagamento que mais cresce no mundo. Nem a pau. Que isso? Isso grátis. Tudo pode ser adquirido com BDM. Mano. O CryptoCock. O CryptoCock, mano. Bilucoins. É Bilucoins. Meu Deus do céu, mano. Obrigado pelo subgift aí, Coralzinha. Mano, não, velho. Será que eu consigo achar alguma coisa disso? Mano, eles criaram o bagulho. Tem a pau, mano. Quanto que custa isso? Baixa o app. Essa porra. Big Dick Money. Nossa, que coisa idiota. Valorizou mais de 100 vezes a poupança. Isso em apenas 3 meses. Liga. Não dá, mano. Não dá, velho. Mano, eles estão riscando. Ah, aqui é 11h23. 11h23. Mano, você vai riscando a listinha de quantas coisas eles fazem, velho. Cadastre sua empresa. Cotações. Baixa aí. Aí você já risca mais uma coisa. Vírus. Tá 11h23. Mas valorizou com quem? Quem que usou isso aqui? Valorizou porque vocês quiseram, porque não tem ninguém usando.
Deve ser isso. É porque eles quiseram, é deles. Eles. Meu Deus do céu, gráficos. Gráficos, gostaram desses gráficos, gente? Gostaram aqui desses gráficos que eu mostrei aqui? Caralho, que gráfico foda. Mano, isso aqui, esse aqui me pegou pesado aqui, mano. Restaurante quiosque. Quando nos alimentamos os ziggurats, nossos corpos absorvem mais nutrientes e logo se transformam, nos tornando mais fortes e rejuvenescendo-nos a níveis que a sociedade... Não, nem a pau! Nem a pau! Eu não posso acreditar nisso. Não, mano. Oh, quanto papinho! O que que é isso? O que que é isso? O que que é isso, esses papos? Não, pera, deve ter alguma coisa aqui. Contamos com diversas atividades de alto padrão. Nossos versáteis espaços foram concebidos com a capacidade de se adaptarem à sua capacidade energética e às suas necessidades atléticas. Além disso, com MDPL, magnetismo, densidade, pressão e luz, ensinado por Urandir, você vai sentir que pode ficar horas a fio se exercitando sem se cansar. Magnetismo, densidade, pressão e luz, mano. A luz condensada. Ele tinha um papinho de luz condensada, é verdade. Meu Deus do céu, mano. Oh, não é possível, mano. Não é possível. Vamos ver, hotelaria. Estamos em fase de paginação dos hospedagens para receber mais visitantes dentro de mais alto padrão de qualidade, para que todos possam desfrutar de acomodações aconchegantes e descansar depois de longas caminhadas e estudos. Nosso objetivo é ser, sendo localizado no coração da cidade, nossas acomodações poderão caminhar até para chegar. Tá, esse aqui foi mais de boa. As atividades socioculturais e ziggurats em torno do estratégico são planejadas para dar aos moradores e visitantes a oportunidade de ampliar cada vez mais seus conhecimentos e intercambiar o cultural. Com elas oferecemos experiências singulares para você e toda a sua família. Tá, isso aqui é de boa. É mais para baixo, realmente, que fica absurdo. Tá, aqui que realmente não faz o menor sentido. Hoje contamos com a possibilidade de venda de terrenos e casas e aluguel de espaços para eventos ou para residir. Como estamos sempre expandindo a nossa área, ainda há a possibilidade de tratar desse tema com nossos corretores, que são pessoas com bastante sensibilidade e sapiência. Com certeza, são. Com certeza, mano. Vamos ver produtos e serviços. Oh, eu quero ficar de pé no meio da sala. Eu quero, mano. Eu quero, ó. Uma luz na bunda. Aconselhamento. Em ziggurats, vivem e trabalham psicoterapeutas e psicólogos que podem eventualmente proporcionar aconselhamento que gere um impacto significativo na vida das pessoas, das famílias e das comunidades. Eles podem ajudar a enfrentar situações difíceis da vida ou te darem orientações diversas. Meu Deus do céu. Mano, será que eles têm um negócio de... Como chama? Constelação familiar? Eu não duvido. Eu não duvido que deve ter umas constelação familiar aí dentro. Puta que pariu. Midsommar brasileiro. É o Midsommar brasileiro isso aqui. Meu Deus do céu. Camping trilhas. Não há dúvida que está na natureza. Nela temos propensos ansiosos. Estamos na natureza através de trilhas. Induz suas emoções positivas conhecidas por verter uma variedade de benefícios energéticos, promovendo bem-estar e regulamento de saúde. Aqui você pode perceber que a natureza é bem mais apenas... Tá bom, isso aqui no final das contas é, né? Gastronomia, ela te protege contra muitos ventos como cardíaco, comer uma variedade de alimentos, assim como você... Ao se alimentar de ziggurats, você será... mais forte, mais resistente. Mano, eu acho que eles acharam que nunca ninguém ia ler essas partes aqui do site. E a gente tá lendo. Você tá entendendo isso? Eu acho que nunca ninguém leu essas partes aqui. Protege contra o câncer, porra. É isso. Hospedagem. Você escolhe influenciar muito a sua viagem para aproveitar o máximo de férias. Você precisa, então, saber como escolher acomodações certas. As melhores acomodações estão aqui. Babá, babá. Você encontrar nenhum lugar, não estamos falando para serviço de conta. Calorosa e amigável. Fará de tudo que você precisar para garantir que você tenha uma estadia fantástica. Tá? Lembranças e souvenirs. Porra, eu quero. Ratanabá. É o merch de Ratanabá, mano. É, vim pra Ratanabá e lembrei de você.
Olha que merch, mano. Caralho. É isso, vou comprar o mousepad, já tá na vá. Caralho. Com os itens que proporcionamos em nossa cidade, você poderá sempre lembrar e comemorar deste lugar especial. Agora podemos tornar tangível a experiência intangível através desses artefatos especiais. A experiência intangível. Porra. Ah, mano. Aqui, ó. Você não precisa mais passar horas em uma academia ou fazendo um tratamento caro e ineficiente. Basta vir para Ziggurats. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus. Renovação mental. Às vezes, seus próprios pensamentos negativos atrapalham sua vida. Dado o sistema implantado no mundo, existe uma crença autolimitante à espreita dizendo que você não é bom o suficiente, não é inteligente o suficiente, é muito velho ou muito jovem, ou que não tem experiência suficiente. Em nosso meio, você poderá angariar forças para superar essas suposições negativas e acabar com as amarras que restringem suas habilidades e limitam o seu infinito potencial. Caralho, mano, quem escreveu isso? Tá porra, mano. Cacete, eu tô com medo, mano. Tarefa. Aí, tem que fazer as coisas. O único lugar do mundo onde você tem que a oportunidade de realizar tarefas planejadas por Orandir é aqui, em Ziggurats. É outro, porra. Em qual outro lugar eu vou pro Chile? O Orandir vai me dar coisa pra fazer? Tem quest. O Orandir manda você fazer coisa ainda. Você vai lá, paga e ele fala: vai lá, vai cortar grama. E que é isso, mano? Eles têm como motivação preparar pessoas especiais para que elas sejam transformadas e reconfiguradas na melhor forma. A cada uma completada, você estará mais perto de se tornar aquilo que você nasceu para ser. O melhor! Nossa senhora, mano! Tudo isso é coach, assim. Dá para você ver juntamente com tudo que a gente tá vendo. Risca também, coaching, sabe? É isso. Urandir SMP. Você ganha XP. É, porque é 1 ano e meio fazendo as atividades que ele fala. Pra você passar daquela parede, né? É isso. É isso. Ai, mano. Eu tenho que mandar o João Carvalho ler isso aqui, mano. Que é isso? Fotos e vídeos. Não, eu acho que ele derrete lendo isso aqui. Ricardo Castro. Porra. Foto, né, mano? Mano, quanta grana, quanto dinheiro. É muito dinheiro mesmo, velho. A cidade é bonitinha, é isso que eles querem. É exatamente isso que eles querem. Urandir Fernandes de Oliveira, um homem diferenciado que se... Ele não era comum? Que se cercou de pessoas diferenciadas para um propósito maior, buscar e propagar conhecimento. O cara tem as iniciais de UFO. Os Zigurates. Nome de graça em mesa com Nossa Senhora, mano. Muita lore, tem a lore inteira aqui. É porque aí, isso aqui é Ziggurats, mas tem, cadê? Ecossistema Dáquila. Dáquila é onde eles fazem, é o negócio, é a mesma coisa. Eles só dão 500 nomes para as mesma coisa. Só que Dáquila é como se fosse o sistema de pesquisa. Entendeu? Que fica dentro de Ziggurats. Então, é, mas é tudo junto. Só que eles dão vários nomes para as coisas. Você tá lendo as quests. Tô lendo as quests, desculpa. Mas então, aí aqui é tipo, ó, começo do futuro de Dáquila. Dáquila fomentando a ciência brasileira. Com certeza. Puta que pariu. Se tem uma coisa que eles fomentam é a ciência brasileira. Meu Deus.
Deus do céu, mano. Foi realizada na tarde de terça-feira 20 uma reunião de estreitamento de laço entre a UFMS e a Universidade de Abu Dhabi. Porra, como assim? Por que que vocês foram falar? Tá porra. É coisa não. Reúne em um só ambiente todos os esforços de cientistas e filântropos. Cientista Urandir Fernandes de Oliveira. O cientista. A história do mundo é apenas uma biografia de grandes homens. Meu Deus do céu, mano. 2023. Isso aqui é 2023, viu, gente? Isso aqui é esse ano. Primeira moeda digital do Brasil produz o seu primeiro milionário. A minha pau, mano. A minha pau. É porque ele era bilionário, colocou todo o dinheiro nisso aqui, aí ele perdeu e virou milionário, mano. Mano, que porra é essa, velho? Não, não, mano, isso aqui é tudo mentira. Impossível. O futuro da inteligência artificial. Quem que escreve pra isso aqui? Primeiro encontro turístico cultural do Brasil para know-how experience. Junte-se ao ecossistema Dakila. Entre nesse ambiente que está a fronteira tecnológica. O meio molda você. Ele te define e cria suas expectativas. E te... Mano, que papo é esse?